Sejam bem-vindos a mais um vídeo cheio de curiosidades e conhecimento. Hoje, vamos explorar um tema que intriga a humanidade há séculos: por que envelhecemos? O envelhecimento biológico. O processo de envelhecimento é complexo e envolve uma série de mudanças biológicas. Uma das principais razões está nas células do nosso corpo. Elas têm um limite de divisões, e cada vez que uma célula se divide, os telômeros, que são como os capuzes de proteção em suas extremidades, encurtam. Com o tempo, esse encurtamento contribui para o envelhecimento. Danos celulares e DNA. Além disso, ao longo da vida, as células também são expostas a danos causados por fatores ambientais, como radiação ultravioleta, poluentes e até mesmo processos normais do corpo, como a produção de radicais livres. Esses danos acumulados ao DNA podem levar a mutações